Fala galera, aqui é o FJ trazendo mais um vídeo para vocês. E vai ser um vídeo falando sobre a TC que eu estou participando, beleza? Vou ser bem rápido, não vou falar muita coisa e vou só deixar passando um vídeo que eu fiz aí de algumas partes. Eu fiz bem rápido esse vídeo porque eu tô com pouco tempo, então bora lá, chega de enrolação. Bom, a TC vai ser o seguinte. Por enquanto, o principal está sendo alterar as coisas, deixando mais parecido com o Brasil. Já alteraram, alteraram porque eu tô na parte de textura, né? Só da fachada e algumas texturas do mapa. Então já alteraram alguns pedestres, criaram PCC, a CV, pesquisistas, pichadores, vai ainda ser funkeiros também, provavelmente vai ter outros. Também estão mexendo em questão de modelagem de novas casas, não vai se substituir todas as casas. Mas assim, algumas casas vão estar sendo substituídas. As texturas em alguns locais que eu já estou podendo falar, praticamente por enquanto só está lá para leste, né? Oeste, né? De Dois Santos, onde fica a área, a casa do CJ, né? Praticamente ali está quase tudo terminado, falta ainda bastante coisa. Foram já modelar novas armas que tem aqui no Brasil, foram modelados novas roupas, outros pedestres também de serviço público, alguns veículos do exército, parte de caminhão da Petrobras, entre outros aí que não vai aparecer. Também já foi adicionado alguns objetos, né, placas, essas coisas. Outra coisa também que a gente está discutindo é futuramente a TC, provavelmente a gente fazer missões, novas missões, né? Criar meio que uma história, mas isso ainda só depois que criar o principal. Mas eu vou falar bem pouco, não vou falar mais, eu vou só estar demonstrando para vocês aí mesmo, para ser mais rápido, vocês ficarem por dentro da situação. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, não vou falar mais que isso, porque eu vou deixar mais sigilo, só tem um spoiler danado aí para vocês. Mas vai vir coisa boa, a gente tá fazendo tudo sem instalar pra rodar em qualquer PC e só aguardar. Fui!